A água invadiu o Museu da República. A água que vem da Rua do Catete invadiu o Museu da República. Essa ali é a saída para a Rua do Catete. Vou dar a volta que é para poder filmar mais. A água vem da Rua do Catete, entra no museu. Vou para um outro ângulo.